muito feliz pela minha nova etapa na carreira, pela transferência também ao Beşiktaş, que as negociações deram tudo ok. E agora estou na minha nova casa. Espero passar muitos anos aqui, conquistar títulos. A cada reunião com os diretores também do Beşiktaş, né, as coisas foram acertando, foram chegando às melhores conclusões. E você também quer ver, né, o termômetro, né, de como eles vão te receber, de como eles estão te vendo de cara ao projeto novo do clube, do que o treinador pensa de você no novo clube, do que o diretor, o presidente. E por eu ter decidido o Beşiktaş, também foi pela estrutura do clube, que é uma estrutura maravilhosa, um projeto muito importante para mim. Por ter também falado com outras pessoas, outros jogadores, amigos meus também que puderam ter a oportunidade de jogar aqui também. E no final, depois da minha chegada aqui também, e aí vi que realmente tomei a decisão certa. Fiquei impressionado na minha recepção já no aeroporto, né? Eu tive medo porque era muita gente em cima, não via ele, eu tava dentro do carro, não sabia o que estava acontecendo. Aí quando ele entrou todo, a camisa puxada, mas aí ele respirou fundo e a gente via a felicidade no rosto dele. Também a cidade. Cidade muito linda também, me impressionou muito, tanto eu como a minha esposa, as pessoas que tiveram comigo esses dias, famílias e tudo. Eu acho que isso te dá uma tranquilidade, né, para você trabalhar. Nesse momento tem que ter muita calma, porque é muitas coisas muito pequenas para organizar. Transferência de escola, toda a documentação, mudança, pensar o que trazer, o que não trazer. As pessoas que trabalham com a gente, quem vem, quem vai. A esposa, nesse caso, tem que ser forte, né? Tem que ser constante, tem que ser tranquila, tem que fazer as coisas da melhor maneira possível, porque ele está numa etapa onde ele tem que se adaptar, onde que profissionalmente ele tem que demonstrar, e a gente tem que ser o apoio. Depois da minha chegada, vi as instalações do clube também, o estádio, o CT, que é uma coisa que você também fica, como vai ser? Realmente eu estou impressionado e fico feliz pela estrutura do clube, é onde te dá um suporte para você trabalhar, uma confiança, te prepara para você poder depois, dentro do campo, você conseguir fazer o seu melhor. Eu acho isso importante. O clube está com um pensamento muito, muito positivo em relação a isso. Vem um crescimento muito importante. Eu acho que eu posso aportar uma experiência, né, de tudo isso. Essa escola, essa universidade do futebol, onde Curitiba Novo, Sevilha e no Barcelona, onde estive com grandes jogadores, aprendi muito isso. Eu tive uma evolução muito grande na minha carreira. Não só joguei como lateral, mas joguei em várias posições. Para mim foi muito importante isso. O crescimento, eu acho que também é psicológico também, porque é uma pressão diária que jogar no Barcelona. E já estou ansioso também de treinar com os meus novos companheiros. E vou uma estreia também aqui dentro de casa, com esse estádio maravilhoso, com essa torcida. Então, para mim, eu estou como se eu tivesse subindo para o profissional de novo, lá quando eu tinha 17 anos, né? Eu acho isso importante, né? E isso, tenho um pouquinho de ansiedade misturado com, né? É normal isso de cada jogador. E também isso é bom porque tenho vontade de poder demonstrar também, de poder dar o retorno que o clube está tendo a confiança em mim. Eu acho isso importante. Caraca, tá lendo.